Fala aí, rapaziada, do canal do Duduca, beleza com vocês? Vamos lá para mais um vídeo aí, pessoal. Estamos aí, ó. Você já deve ter visto aí o título do vídeo aí, já falou tudo, né? Vamos falar aqui do compressor, tá? Esse compressor aqui tem um inscrito que ele pediu para dar alguns detalhes, como é que é feita a manutenção, como é que é feita a lubrificação. Então eu vou dar algumas dicas aqui para vocês. Eu sempre faço a manutenção prévia, por quê? Para que ele dure, tá? O compressor, para que não dê defeito. Bom, resumindo, então esse compressor mesmo eu já usei bastante, tá? Já usei bastante porque eu faço manutenção e ele continua funcionando perfeitamente, tá? Essa manutenção é uma manutenção, pessoal, preventiva, tá? Preventiva. Uma vez que esse compressor ele trabalha com alta pressão e ele trabalha com aquecimento também. Então o pistão dele aquece bastante, né? Aquece bastante. Esse é um dos compressores que mais aquece, compressor de carabina. Esse é o que mais aquece. Automaticamente você já deve perceber que o aquecimento não é muito bom para peças de borracha como O-ring, as vedações, né? Esse aquecimento traz desgaste automaticamente também, pessoal. A própria lubrificação com muito aquecimento, essa lubrificação perde a sua viscosidade, né? Por isso a necessidade de fazer a lubrificação, relubrificação, perdão, limpar e relubrificar novamente, porque a lubrificação também ela acaba ficando desgastada, escura por conta do desgaste das peças e da própria pressão que o compressor exerce. Tá legal? Então vamos lá. Sem muitas delongas, quero pedir para vocês deixar aquele like, se inscrever, tamo junto aí. Fazemos isso aqui para ajudar vocês e colaborar, tá bom? Então vamos lá, vou mostrar agora para vocês. Vocês perceberam que o compressor já está desmontado. Eu tenho um vídeo aí mostrando como desmonta ele e como monta. Mas de qualquer forma, ele já está desmontado porque eu adiantei, tá? Adiantei, porque eu já tenho um vídeo aí mostrando como desmontar e etc. Mas de qualquer forma, eu vou montar ele. E se alguém ficar com dúvida, isso é fácil, né? Do mesmo modo que monta, desmonta. É o inverso. Legal? Então vamos lá. Agora eu vou dar algumas dicas aqui para vocês. Já que eu desmontei, vou mostrar aqui para vocês agora. Ó. Vamos lá. Esses são as peças, tá, do pistão. Ó. Pistão, cilindro. E essa peça aqui é a cabeça. Ó. Ó, vou mostrar aqui para vocês passo a passo. Ó lá. Ó. Vocês perceberam que fez um arzinho aí, porque isso quer dizer que o pistão está com pressão, né? Ó, esse é todo o sistema do pistão, do cilindro. É isso aqui, pessoal, que faz toda a pressão, tá? Para o compressor encher a sua PCP. E aqui já está desmontado. Bom, eu já fiz a limpeza, ele estava muito escuro, muito preto, né? Algumas peças ainda está. Agora mesmo eu vou fazer uma limpeza, tá? E vou mostrar aqui para vocês, vou dar até uma pausa. Vou mostrar para vocês uma coisa que é muito boa para fazer limpeza. Antes de lubrificar, vou pegar ali. Ó, pessoal, voltei, ó. Isso aqui, ó, é um descarbonizador, tá vendo? Deixa eu dar um foco para vocês verem, ó. Isso aqui normalmente se usa para limpar bicos de carro, bicos injetores, para limpar carburadores. E aonde é que eu vou passar? Eu vou passar aqui dentro. Vou mostrar para vocês, ó. Aqui por dentro, ó, tá vendo aqui, ó? Vou jogar um pouco aqui, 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 ou não, perdão, aqui e aqui. Por quê? Porque essas partes aqui eu não tenho acesso. Como não tenho acesso, eu preciso de algo que faça descarbonização, né? Que tire a sujeira que está aqui dentro. Então, o produto melhor para fazer isso aqui é esse produto aqui que eu mostrei para vocês, que é um descarbonizador, tá? E isso também eu vou fazer dentro dessas mangueirinhas aqui, ó. Essas mangueirinhas também que elas ficam muito sujas, tá vendo? Então, eu vou ali bater ela agora, vou dar uma limpada. E em seguida eu mostro para vocês, ó. Já tenho aqui, já deixei separado, eu acho que eu tenho bem pouco, mas acho que é o suficiente, ó. Isso aqui é graxa de silicone, tá, pessoal? Eu tinha um potinho, mas já acabou o potinho, só me restou aquele restinho ali. Eu tenho até que comprar a graxa de silicone. Por que tem que usar graxa de silicone para lubrificar em vez de outro tipo de graxa? Porque nós estamos falando de um compressor que trabalha com alta pressão, tá? E a graxa de silicone, ela não é muito agressiva. Ela não é muito agressiva e ela também não tem risco nenhum de explosão. Então vocês imaginam você usar uma graxa que é a base de petróleo, tá? Vocês podem ter um risco de ter uma explosão, tá? Esse negócio de WD, você usar algum tipo de óleo que ele pode causar algum tipo de explosão, é muito arriscado você usar dentro desse pistão aqui, tá? O ideal é graxa de silicone, porque ela não é agressiva e é Perdão, é o modo mais fácil de você lubrificar, mais fácil e mais seguro.
tá bom? Vou fazer uma limpeza ali agora com desengripante, não, perdão, descarbonizador. Já vou fazer a limpeza. Em seguida, eu volto para montar, para lubrificar e montar. Muito bem, pessoal. Tá aqui as pecinhas, uma por uma, ó, lavadinha. Por que que eu lavei? Lavei com água. Lembra que eu falei para vocês para não lubrificar com coisas que são inflamáveis, né? Que tem risco de explosão. Eu mostrei para vocês que eu uso um descarbonizador para fazer a limpeza. Automaticamente vocês sabem que aquele descarbonizador ele é inflamável. Então o que, que foi que eu tive que fazer? Eu passei ele, né? Dei alguns jatos dele aqui por dentro de algumas peças aqui. E em seguida eu lavei com água, com bastante água, bem lavado. E agora eu vou secar e vou soprar, tá? O bom é que tipo, quem tiver um soprador, né, aqueles bico de compressor com mangueira de ar comprimido, seria melhor. No momento eu não tenho, vou ter que usar a boca mesmo para soprar e tirar agora também o excesso de água que está dentro aqui dessas partes aqui, por exemplo, esses caninhos. Aqui dentro, ó, tem algumas partes também, ó. O ar entra por aqui, sai por aqui, né? Essas partes também vou ter que soprar. Vamos lá. Já estou secando. Então vou fazer essa parte aqui, vou dar uma pausa. Né? Vocês façam isso aqui. Se vocês tiverem, pessoal, um jato de ar, é melhor ainda, tá? No momento, eu até tenho, mas no momento aqui não estou. Não está comigo o meu compressor, que eu uso o jato de ar. Agora vamos para a montagem, tá, pessoal? Algo muito importante. Foi me perguntado a respeito da lubrificação. Vocês podem estar usando também um pouquinho, em algumas partes, um pouquinho de óleo de silicone, tá? Óleo de silicone. Esse aqui, ó, 100% natural, tá? Não pode ser qualquer silicone, tá? Tem que ser o silicone em líquido, tá? Para algumas partes que eu vou mostrar para vocês aonde, já vou mostrar para vocês algumas gotas onde vocês devem pingar. Vamos lá. Ó, aqui mesmo você pinga uma gota aqui, uma gota. Outra gota aqui, outra gota de silicone aqui, tá? Aqui está o pistão. Tá vendo que aqui tem uma aberturazinha? Aqui você vai colocar um pouquinho, por quê? Aqui vai entrar o silicone e ele vai lubrificar esses anéis aqui, tá vendo? Esses anéis. Então aqui você pode pingar umas duas gotas de silicone aqui. Aqui também tem uns anéisinhos pequenos, tá vendo? O pistão ele trabalha com duas fases, né? Ele trabalha com esse cilindro aqui e com esse aqui. São dois, tá vendo? Creio eu que o que cria bastante pressão, a pressão maior é essa parte menor aqui, ó. Então vocês também vão jogar um pouquinho aqui, ó. Só um pouquinho aqui dentro, uma gotinha. Só uma gotinha. E o restante da lubrificação vai ser como? Vocês agora vão passar, ó. Tá vendo esses anéis aqui, ó? Vocês vão passar graxa de silicone sobre eles, tá? Não em cima aqui da cabeça do pistão não, tá, pessoal? Somente em volta dos anéis, tá? Passar também bastante aqui, ó. Espalhar aqui, tá? Que isso aqui vai se mover. Vai ficar se movendo esse pistão nessa peça aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Essa é a peça de baixo e essa é a de cima, ó. Tá, ó. Essa aqui é de baixo e essa aqui é de cima. E isso aqui vai ficar assim, ó. Então vocês devem lubrificar tanto aqui dentro, ó, quanto aqui, tá vendo? Quanto aqui. Graxa de silicone, tá? Ó, pessoal, aqui também sempre essas partezinhas onde tem, ó, onde tem entrada ou saída de ar, vocês devem pingar uma gotinha de silicone aqui também, tá? Só uma gotinha de silicone. Aqui, pessoal, tem uns anéis também, ó, bem aqui, ó. Tem uns anéis de bem aqui, ó. Normalmente esse kitzinho já vem junto com o compressor. Tá? Uma vez e outra vocês têm que trocar esse anéis aqui também. Aqui não dá pra ver porque esse anel aqui ele é... Deixa eu ver se dá pra dar um foco. Esse aqui, ó, ele é na cor verde, ó. Normalmente esses origzinho, esse anelzinho aqui de orig, eles são preto. Aqui também tem, ó. Então aqui em volta dele aqui vocês vão passar o quê? O silicone, tá? Pode ser tanto o silicone em líquido ou como pode ser o silicone em graxa, tá? Em pasta. Legal? Então vamos lá para o processo agora de montagem?
Ó, tem várias formas de montar, tá, pessoal? Várias formas. Perceba que ali, ó, eu já tô colocando a cabeça lá do pistão, tá? Já tô colocando presa aqui, como é que podemos chamar o... Presa essa parte aqui que é do motor, né? Já tô ligando diretamente nessa parte do motor, que é tipo um eixo aqui, né? Então já tô ligando diretamente no eixo do motor, tá? Mas eu posso montar tudo, aliás, eu vou montar tudo para vocês assim, ó. E depois eu coloco aqui diretamente no eixo do motor, tá? Então vamos lá. Eu vou passar a graxa, como eu falei para vocês, ó. Olha como que a graxa de silicone é, pessoal. Tá vendo? Ela é clarinha, ó. Passar aqui em volta, ó. Aqui em volta. Tá, aí vocês falam que quantidade. Pronto, vocês observaram na minha mão a quantidade? Isso aqui já é o suficiente. Vou passar nessa outra parte aqui. Lembra que eu falei pra vocês, tem duas cabeças, esse pistão. E ele tem 4 anéis no total. 2 anéis grandes e 2 anéis pequenos, tá? O anéis que eu me refiro são esse aqui, tá vendo? Que aqui também eu tô passando. Tá? Agora, pessoal, ó, eu já vou colocar ele aqui dentro do cilindro. Tá? Já vou colocar ele dentro do cilindro. Vou pingar uma gotinha de silicone, como eu tinha falado para vocês aqui, ó, nesse buraquinho que tem bem na ponta aqui do pistão. Pinguei 2 gotas. Pinguei, ó, 2 gotinhas. 2 não, na verdade foi 3, tá? 3 gotinhas também aqui dentro. Com isso, ó, como eu já pinguei aqui dentro, eu não vou precisar pingar mais aqui, tá? Porque eu pinguei 3 ali. Vou precisar pingar apenas agora, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vou precisar pingar apenas, ó. Nessas partes aqui, ó. Uma gota aqui. Outra gota aqui. Pronto. Deixa eu ver como é que tá o foco aí, creio que tá dando pra vocês verem, ó. Parte de cima já está montada. Vamos pra parte de baixo. Já vou pingar uma gotinha aqui. Essa parte de baixo aqui, vocês podem colocar bastante silicone, tá, pessoal? Aqui dentro. Já vou colocar bastante silicone aqui, ó. Que é para aquele eixo ali, ó. O eixo do pistão. Trabalhar esse eixo aqui, ó. Que é esse ferro aqui, ó. Pronto, montado. Vou mostrar para vocês aqui um detalhe. Ele fica nessa posição aqui, tá, pessoal? Esses dois aqui, ó. Sempre essa parte aqui, ó, que aqui é o filtro. Essa parte, ela fica, ó, pra lateral da carcaça aqui da... Olha lá, vou mostrar para vocês, tá vendo? Do lado direito aqui, ó, da carcaça do compressor, tá bom? E essa parte aqui fica para dentro, tá? A parte do filtro fica do lado de fora, né? Do lado da carcaça, do compressor. E esse outro aqui fica na parte interna, que é onde nós vamos ligar aqui, ó. Tá? Então a posição certa é essa aqui, tá? Então já vou colocar aqui no lugar.
Depois eu vou colocar os quatro parafusos, pessoal, que segura, que prende todo esse mecanismo aqui do cilindro e do pistão. São quatro parafusos. Lembrando que esse compressor aqui, ó, os parafusos são tudo parafuso Allen, tá? Só um detalhe, eu estou montando errado, tá? Olha só. Estou montando errado e ensinando errado para vocês aqui, porque eu expliquei para vocês lá a parte, essa parte do pistão, para que lado fica. Isso aqui tinha que ficar aqui para cima, esses dois pontos aqui deveriam ficar aqui para cima. E eu acabei montando errado. Vamos lá de novo desmontar. Vamos tirar daqui. Se eu tirar os quatro parafusos, fica mais fácil, é só girar o pistão com seu conjunto inteiro. Só vou girar ele aqui, ó. Observaram? Essa parte aqui do filtro, aqui tem um filtrozinho, fica desse lado aqui, tá vendo? E essa parte aqui, ó, fica aqui ligada a esse, que é um parafuso Allen, que é nada mais nada menos que um pivô, um pino, que ele centraliza todo o mecanismo. Então isso aqui é mais ou menos para centralizar tudo. Ó, pessoal, tô aproveitando também e tô limpando os coolers, tá? Esses coolerzinhos, esses ventiladorzinhos aqui, ó. Tô limpando, usei um pincel e agora eu tô usando um pano um pouco úmido com uma chave de fenda aqui para acessar algumas partes aqui, ó. Para tirar algum pó, alguma poeira, ó.
Bom, já limpei as sujeiras, né? Agora nós vamos terminar de montar o restante. Pronto, pessoal, ó. Agora nós vamos colocar essa... Ele já tá completo aqui, ó. O motor juntamente com o pistão. Ó, pode ver que eu já liguei já essas mangueirinhas aqui, essas hastes de metal, que são as mangueiras de cobre, né? Eu aproveitei, pessoal, limpei também isso aqui. Eu tirei, ó. Fiz uma limpeza, tá? E troquei também os... Os orgzinhos, que na verdade as vedações, eles são, esse aqui são de, não é de borracha, é, as vedações é de nylon. Eu aproveitei também, troquei para evitar vazamento, né? Afinal, tudo isso aqui, pessoal, esse kitzinho de org, de vedação, vem juntamente com o compressor. Então se você comprou um compressor desse aqui novo, com certeza vem o kit, tá? Para fazer a substituição. E aí você pode perguntar, quando é que eu vou fazer a substituição então dos orgs? Eu vou dar uma dica pra vocês. Depois que vocês utilizarem o compressor, suponhamos, isso vai depender muito, claro, de carabina pra carabina, não sei se vocês também utilizam pra encher scuba, apesar que esse compressorzinho aqui, esse aqui especificamente, ele não é muito bom pra encher scuba, né, cilindro de scuba. Mas só um exemplo. Suponhamos que vocês utilizaram esse compressor umas 30 vezes, depois que você utilizou umas 30 vezes, não encheu, sei lá, seu cilindro de carabina, aí você faz a manutenção. Novamente você usa umas 30 vezes novamente o compressor, faz outra manutenção. Quando você fazer a terceira manutenção, troca todos os orgs e borracha, tá, de vedação. Agora é hora de colocar o sensorzinho aqui, ó. Esse sensor, que é o sensor para medir a temperatura. Normalmente alguns vai aqui na cabeça, bem na ponta do cilindro. Esse aqui vai no início, no começo, ó, né? O mais correto seria aqui na ponta, né? Aqui na frente. Mas esse daqui já tem até um lugarzinho aqui, ó, um furinho aqui, para colocar ele, tá? Então eu vou deixar do mesmo jeito que esse aqui veio de fábrica. Eu vou deixar aqui na parte inferior, tá? Eu acho que é termostático que fala isso aqui, né? Que mede a temperatura.
Vou conferir se tem alguns parafusos aqui. Fogado. Ele tá tudo apertado. Agora vou prender aqui o motor. Por baixo. Começou, está montado. Agora o que está faltando aqui, ó? Falta aí eu ligar, ó, os cabos que vai, ó. Uma vez eu queimei, eu tive que comprar uma peça dessa aqui, pessoal. Uma vez eu queimei e liguei errado. Tá vendo? O reloginho que mede a temperatura. Vou mostrar para vocês o modo certo. Ó, ele vai assim, correto? Sempre para lá, pro lado de dentro. Lado de dentro é a parte negativa. E pro lado de fora, a parte positiva. Tá aqui, ó. Tá vendo esse aqui, ó? Tem um cabinho positivo. E esse aqui, ó, tem o cabo negativo. Apesar que aqui, se eu não me engano, é um positivo e negativo também. Deixa eu ver. Aqui também vai um positivo e um negativo. Mas se o seu compressor for como o meu, ó, já para identificar, o termostatozinho, só o que marca a temperatura, você vai conectar aqui, ó, na parte externa, tá? Tem dois plugs aqui, ó. Ó, tá vendo aqui dois plugs? Ó, tá vendo aqui duas conexões para plugar, perdão? Não são plugs, são duas conexões. Então essa conexão interna você vai plugar só o termostato, tá? O meu, na verdade, veio dois fios preto. E aquele que tem o fio preto e o fio vermelho vai aqui, ó. Vamos ligar aqui. Vamos fazer o seguinte, antes de conectar, eu já vou ligar o compressor e vamos ver se ele já vai dar algum sinal, né? Creio que sim, né? Fonte ligada. Lembrando que sempre vocês precisam ligar a ventoinha primeiro, né? A ventoinha ou o cooler. Ó, ligando primeiro os ventiladores. Vamos ligar o compressor. Vou mostrar um detalhe bem interessante aqui para vocês. Vocês perceberam que eu deixei sair um pouco de ar e lembra que eu tinha batido descarbonizador? Então eu deixei sair o que restou lá de dentro, porque eu soprei, lavei com água, mas ficou algum resquício de água, alguma coisa na hora da limpeza. E o que, que eu vou fazer agora, como eu mostrei para vocês? Eu deixei ligado e deixei essas duas aberturas, a válvula de alívio, e agora aqui na frente, ó, só tem a saída. Eu vou agora deixar somente através da saída para liberar o restante de algum contaminante como água, ou até mesmo daquele produto que eu usei lá. Ah, estou esquecendo o nome direto. O descarbonizador. Vou ligar ele novamente, ó. Aparentemente não está saindo nada, só muito ar. Então verificado, já foi verificado, só está saindo somente o ar.
E aparentemente está saindo uma boa pressão, tá, pessoal? Uma boa pressão. Viu como é muito importante a manutenção? Bom, agora só falta colocar a capa, tá? E finalizou. Então vou conectar aqui para vocês verem, ó. Conectar aqui. Depois fazer a limpeza aqui, ó. Até essa capazinha aqui, essa protetora, tá empoeirada, né? É bom também fazer uma limpeza. Vamos fazer uma limpezinha, né? E assim o compressor agradece, né? Principalmente esse tipo de compressor aqui, pessoal. Pronto, fiz a limpeza aqui interna. Nessa capa. Conectei a primeira parte aqui, ó. Uma vez eu queimei essa peça que eu mostrei pra vocês aqui, que é o reloginho. E eu tive que trocar e comprar outra. Vamos conectar. Creio que eu liguei tudo certo. Vamos conferir? Conferir se eu liguei tudo certo. Calma aí que eu deixei a válvula de alívio aqui, ó. E dificultou um pouco, né? Tirei a válvula de alívio, que correto é isso. Colocar a válvula de alívio depois, né? Essa válvulazinha aqui, ó. Deixa eu ligar pra nós ver se vai. Ó, tá em 27 graus, ó. Funcionou. Agora o que nós vamos fazer é, parece que tá pegando um pouquinho aqui, pessoal. Um fio tá pegando, isso é muito importante também olhar. Tem um fio que tava pegando no cooler. Tem que deixar esse cooler aqui, ele tem que ficar livre, totalmente livre, tá? Sem nenhuma obstrução, nenhum fio pegando nele. Agora é a hora de montar o compressor. Então tá aí, pessoal, terminado, compressor, eu tinha falado, vamos montar, na verdade, ele já está montado, né, vamos só terminar de montar, é isso que eu quis dizer, ele já está montado, faltou um parafusinho aqui, então montadinho, vou mostrar para vocês aqui, opa, quase que eu deixo cair o celular, não, já pensou no finalzinho, eu deixar escapar logo o celular que é mais precioso, olha lá, mostrar para você da temperatura, ó, 25 graus, ó. Ó. Perceba que tá tendo bastante pressão aqui, ó, tá vendo? Ó. Pressão muito boa. Aparentemente ele está com uma pressão muito boa mesmo. Agora só testando a carabina, né? Só encher o cilindro e alegria, dar alguns disparos. Bom, tá aí. Finalizando aqui o vídeo. Espero ter contribuído, ajudado a vocês aí. Sempre faça manutenção no seu compressor e pode ter certeza que você vai ter um compressor praticamente pro resto da vida. É só fazer manutenções preventivas, tá? Fico aqui e até o próximo vídeo. Valeu!